Olá, entrou Boa rápido. tarde. Foi, cala a boca, amigo. Cala a boca. Pelo amor de Deus. O episódio é 1h20. Eu lhe disse, não falei pra você que ia ficar desse jeito. Gente do céu. Não, É, meu bate na filho. velocidade O 2. pessoal da Espanha gosta de badalar, né? E o pior é que eles badalam, estão badalando devagar agora, né? Amigo, devagar, entre aspas, né? Se você colocar esse negócio no 2, aí vai ser só. Estoy destrozado, pero obviamente tiene que ganar una. Y en esta ocasión, Pupi, yo creo que ha sentido que Onix estuvo en la cuerda floja en el cap. Decida, bom. Actuado sobre todo por afinidad y no por quien ha hecho peor el reto. Estoy Tá falando que a menina como agiu se pela sobre ido. afinidade, a Pupi. Ah, Onix, duas vezes no bora, mulher. Por no haber podido Ia hacer salvar un ela poco más mesma, por él. hein? Ia. Y bueno, y la demás, ¿cómo estáis tú, Sagitaria? Ella llegó en la Contenta. final, en la No, otra venga, temporada, de ahora ese mismo habla. jeito ahí, ¿no? A Ahora ver, me habla. puedo imaginar. Ah. ¿Por ahí? ¿Quieres tú labial? Uy. Cara dela. Oh, no quiero que te lo Sagitaria. tomes a nada personal, ni muchísimo menos. Lo entiendo perfectamente. Creo que cualquiera hubiera hecho lo mismo Sí. en esta situación. Entiendo que sus lágrimas sean de No. verdad porque su amiga se ha ido, pero a mí no me hace ni puta gracia que me quieras echar a mí. Si estoy en el top, Setlas tiene que tener cuidado. Um momentinho, eu sou um pouco sagitária. Mas eu concordo nisso aí, porque a Setlas está completamente louca, velho. Ela sim ia agir por afinidade, né? Ela acusou a Poppy de ter feito isso por gostar da Sagitária, mas ela que ia fazer Por isso. favor. De momento, una de la una salvada Por la una. favor, De la você viu que noche ela falou salvada la assim? dos. ¿Quién? Não sei quem foi que falou, não. Alguém que falou. La que se rapa se queda. Oh, me voy a rapar mañana. Se están viendo las As alianzas. Agora, pra Boa. mim, a Samantha Ballantyne está sendo o choque da temporada. A surpresa, né? É, O glow up, né? de não ser Ela arrasou, nada que eu velho. esperava. Mas ela foi cotada, porque ela foi top. Foi, não Aí eu entendi não também. concordei. E a Onyx e a Pixadora saíram, hein? Duas confessões pesadas. Javier Calvo a e Onyx foi Javier o meu Ambrosio. choque negativo, né? Que foi a É, puesta invitada quanto a especial, Samantha foi la musa. positiva. Eu jurava que ela ia entregar horrores. Ah, que massa, velho! Eu achei tudo. Hashtag Team Setlas. Y un beso para ti. Team Setlas, pues bueno, pues ella quiere ir con esas. Pues muy bien. Ela tá doida, amigo. Só que pra. Primeiro, pra ela tirar as setlas tem que Tem estar no que ir quórum ruim, é. e ela tem que Tem que vencer. ganhar, o que tá sendo difícil, Então, tipo né? assim, tá uma das duas opções é uma mais difícil do que a outra, né? A setlas tá só top, top. E ela tá só passando longe do top. O Porque es que yo he leído algo en Twitter y claro, pues no sabía. Es que Sage es muy activa en Twitter. Cari, porque es que yo con estas gafas electrónicas futurísticas veo de todo y aquí Twitter me está diciendo que ustedes no teníais muy buena relación. Parece ser que es mentira, ¿no? ¿O es que siguen los pactos de grupo? Então não Eita, foi Paquita afinidade. desgraçada, hein? Temporada.
no teníamos mucha relación. Claro. O sea, yo estuve entre las dos todo el rato. Pero al final es como, no sé, el corazón a mí al final... Corazón, le tipo justísima. Espero que Pupi haya elegido como buena estratega. Hay que ir a por las de la temporada 2, que son muchas. Uno sabe tu momento en el escenario. ¿Qué te pasó, cariño mío? No, a ver, fue un momento duro. Se juntaron muchas cosas, así que yo qué sé, que me he sentido un poco solo. ¿Estás rayada? No me preguntéis por qué estoy rayada. Hay la Saji virtual y la Saji que está claro, aquí. Claro, obviamente. Vamos, que tienes dos caras. Claro. Yo a Saji también. Una cierta falsedad. ¡Sustito, bebé! ¡Papato! ¡Por favor! Siete pecadoras van a tener que hacer penitencia. Es por nosotras. Somos las pecadoras. Travestis y pecadoras. Ah. Upa. Hola, hola, hola. Existem sete pecados capitais. É isso mesmo, boy. Inferno, céu e os sete pecados capitais. É o nome do episódio. Arrasei, olha só. Fui pra igreja. Cada uma vai ter que fazer um look de um pecado. Sim, e tudo, amigo. Já teve no Canadá, lembra? Lembro. Ai, mas... ganhou. Lendária, Ais. Lo digo abiertamente al mundo. No sé coser. ¡Eita! Falei que tava ruim, longe o bora, mas parece que vem aí. E ela ganhou o bol dela. Como é que ela sabe costurar? As setlas? Sim, ela ganhou o bol da temporada dela. É mentirosa igual a Marina e igual a Nícia. É isso. Ó... Oh. Ah, que massa! A Eva, menina, não pegou. Cada massa vai ser um pecado, eu acho. É isso mesmo. E a Eva pegou desse jeito, comendo a maçã, que era o fruto proibido. Será que ela comeu sete maçãs, então, amigo? Quem? A Eva? Aí cada não, mulher. Comeu uma, ela deu uma mordidinha em uma, não comeu nenhuma inteira, coitada. Ah, Deus, é muito ruim, né? Coitada. Porque ela não podia comer uma maçã. Ó, a Jorige, amigo, ó, como é boazinha. Foi ajudar. Todas baixinhas. É verdade, já que estás aí... Há um rollo Blanca Nieves que dá um pouco de yuyo, essa história. Superestrellas, pues ahora va a tocar morder las manzanas. Yo tengo una eso, de vosotras tiene la manzana dulce. Hola, son. ¿Será que Isabel está preferiendo de referencia a Biblia también? Porque a bruxa, ela induz a Branca de Neve a comer a maçã. Comer a maçã, é envenenada. E a serpente que faz isso com a Eva. Oxe, é maçã de comer. Oxe. Pero qué asco. ¿Eh? ¿Es qué, okay, sí? Pero muerde, con ganas, con fuerza. Parece un bolo. ¿Está buena? No está buena. Ah, quien tiver con la maçã boa va a escoger, no caso. ¿Qué asco? A la baba y todo. Parece que sí. Como soy ahora, no sé. Una tonta que está fingiendo que está buena porque creo que sabe perfectamente que la que le toque la manzana buena tiene un poder muy fuerte y se está haciendo un poco la loca. Estás haciendo de doida, Pupi. Una compañera. Cornela, pruébalo a ver. No, no hace falta. Sí, a ver, mira, ¿lo pruebas Eldas? ¡Ay, jaja, eres una guarra, tía! ¿Cómo te vas a comer eso? ¿Acaso tenía dudas? Pupi tiene la lengua pelada. Para la tarde, en discotecas de. Prende los pais. Y ella se come, ¿no? También te digo, ¿eh? ¿Queréis dos? Vais a morder la manzana a la vez. A la vez. ¡Ah, las dos dañas! Tres, dos, uno. ¡Ya! ¡Alurigi!
Foi ajudar a Pupi, tá vendo aí? Deus ajudou de Deus volta. ajuda a quem cedo madruga. É, Deus aí presente no episódio, amigo, tá vendo aí? Ai, tomara que ajude ela de fato, né? Que ela tá precisando de um inzinho. En siete maromos. Sete bosses. Sete! Meu Deus, muita coisa pra olhar. La soberbia. Oh, qué guapo. La avaricia. Ah, cada um é um pecado. La ira. La gula. La pereza. Toma ya. La envidia. Oh, la envidia, qué grande, coño. Reinas, como ya sabéis, el look del tercer desfile del Ball lo tendréis que confeccionar aquí en el taller. Y sí, hay un A Juri pecado até para hoje cada una come, de também, vosotras. ¿Quién va a asignar los misericórdia. pecados? Eva, por favor. Eva. Eva. Ela vai pegar a ¿Quién luxúria. partirá primero? ¿A las de la dos? Puede Quer pegar ser. primeiro Si é te a parece, Juri? empezamos por ti misma. ¿Qué pecado te gusta más? La pereza. Pues venga. Preguiça, Por ello. passado. Le pega, cariño, porque es que mi niña, el chichi le pesa. Sí. ¿Usted quién era? La envidia, ¿no? La envidia. Será que la... Pacetla! ¿Me consideras envidiosa? No. Ela tá com inveja de você, irmão. Nada, basta. La avaricia. Ela... Gracias, Yuri. La soberbia. A vaidade. Vai dar pra... Ah, Oh! Soberbia, eu. Será que tem mensagem subliminar por Eu, trás ou ela tá dando? ou não? Aleatoriamente, né? La gula. La gula. Talvez tenha, viu? La guarra también. Pues Porque hacer la pode ter, guarra tipo, nos pode ter o fato encantaría. Lo de estamos deseando. alguns dos pecados são mais. ¡Qué mala! Não sei, a lo mejor me ha querido llamar. Alguns dos pecados são mais fáceis. Não, não sei. E construir alguma roupa também tem isso? Qual é esse critério? Amor, como todos. Eu, como um todos, assim Ai, todos para palhaça. Eita! E a lujuria para Sagitaria. Foi bom pra ela, que gosta de ficar pelada. Atenção, Vender sexo, porque vender corpo. Foi bom pra ela. Setlas, como portadora de la envidia, ¿hay algún otro pecado que se te antoje más? Porque tienes la posibilidad de intercambiar el tuyo con el de Por otra quê? compañera. A Cetro tem esse direito. ¿Qué coño hará el metro y medio? Não ¿Cambiar de entendi. pecado o no? No soy nada Ela ganhou? envidiosa, pero Vai pegar até a jurídica, me voy não a quedar con acredito. la soberbia. Soberba. Con la soberbia. Ah. Es como la soberbia no me Não identificaba. entendi. Intercambio. Isso aí foi muito, Por amigo. ella. Achei um pouquinho Que dos meses cortado. tenéis todos Também los achei. materiales necesarios Do para empezar a nada. trabajar. Do Y dentro de nada. un ratito vais a A recibir jurídica pra una nada, caja então, sorpresa né? que puede alegrar especialmente a una de vosotras. Cher. Pega, ¿verdad, Cher, para un reto de costura? Sí, totalmente. Cher es el inicio de todo, del Big Bang. Cher sale de la pintura rupestre de la camina y está pintada. Cher es el comienzo del travestismo. Eu acho que o álbum tá no Cher, corpo dessa aí nunca coño. saiu. Tá sempre beba. Hola, soy Laura Sánchez y desfilar por una pasarela es mi vida, pero desfilar por esta pasarela da la vida. Y ahora sí, Hola, yo me voy a ir a soy dar una Paula. vuelta con los siete pecados, a ver si me tienta alguna serpiente. ¿Qué falta me hace? Chica Oye, lista, chica Chica, lista. ¿qué Buena suerte dices? y no la Está oco, papi, caguéis. está oco. Chao. Yo guapo. Hasta mañana. La avaricia lo quiere. Hasta la Magliana. Al final. Tu destino depende de lo que Amigo, hagas, se a ¿no? da inveja Ah. for boro, a gente já sabe, né? Oh, me encanta. Quería esto. Solo. Tem a caixinha de cada pecado já pronta. Pois é. Acho que sopraram assim na seta. Pega soberba, pega soberba. Muy infantil. Un montón de cositas de É, tá mesmo juguetito assim, y muito la gula. brinquedo, sei lá. Nem parece uma coisa. Mas também quem disse que o pecado é assim tão sombrio, não é verdade? Quem disse o Por quê? que o pecado tem que ser assim tão sombrio? Às vezes é tão bom pecar, não é verdade? Pois é, Por hoje. quê?
Ela tá falando que tá parecendo uma coisa muito infantil, mas tá mesmo assim muito colorida, né? E a gente pensa em fazer coisas tipo Legendary. Sim. Mas você que sabe qual é a sua perspectiva de pecado. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Eu quero dinheiro. Agora veo que hay aquí, hay material bueno. Qué bien, todas las telitas bien rígidas. Hola. Yo con todo esto que me ha tocado, estas telas tan brillantes, tan de lagarta, yo empiezo a tener una idea con la que me identifico además. Excelente idea. Además. Te ama, ¿eh? Él es muy teatral. A mí muchos símbolos del dólar. Y esa no estaba haciendo un look inspirado en la ropa de Beyoncé. Los travesseiros. Da turnê. Que eles aparecem com o cobertor, que são três travesseiros atrás. Olá, olá, olá. Olha, Ana Loki. Ah, tinha que ser, né? Ela é a Kinga. Os he dicho yo que venía con una visita, así que mirad, Ana Loki, aquí en el taller. Lo que pasa que Ana Loki va a estar reservada. Toma, tío, capital, lo quiere todo para sí, no lo comparte con nadie. ¿Quieres la avariciosa? No. ¿Quieres la avariciosa de la edición? Para mí. Para ti solita, cariño. Samantha, vas a tener la ayuda de Ana Loki solo para ti. No puede ser. ¿Qué es lo que está pasando? ¿Qué es lo que guaja? Só pra Samantha, por quê? Tô entendendo, não. Parece que cada uma tá tendo uma coisa, tá vendo? O dela é... A Julie ganhou o poder de dar as coisas, as setlas de trocar, agora só a Samantha tá tendo o coach da Ana Locke. Mas o que é que tá acontecendo? E os outros? Porque não vai ter sete coisas. E qual é o sentido dela ter tido ajuda? Dela também. O dinheiro. Ela tem muito dinheiro. Então ela comprou a ajuda da Ana Locke. Nós vamos. Pues, ay, yo quiero ver lo que hacen las demás. Solamente ver. Sí, joder, deja la chiquilla. Não entendi, viu, essa cotinha aí para as duas. Si no dices nada. No digo nada, lo prometo. Ana Locke es un cielo. Gente, mas qual é a lógica? Esto es bueno, esto es divino, divino. ¿Y tú qué has visto el cielo abierto con esto? Yo he visto el cielo abierto porque yo soy bastante urracona. Además, lo veo como muy, pues, eso, y además, de base de la envidia, la lagartona, como lo que hay dentro de la envidia, que es una serpiente y una malvada, ¿no? Ese es el concepto principal. Y luego también la envidia, que está con los ojos siempre en todo lo demás. Tiene mil ojos. Tiene mil ojos, pero siempre del lado. Nunca mira de frente. ¿Lokin? Veo en la cara. Gostei dessa. Ela foi inteligente, a. Ornella. Pero sí, todavía no he empezado, es que soy la pereza. Voy a hacer una base de kimono y estoy viendo un poco cómo conectar. Hola, face. Esto va a ser la base del kimono. Envuélvelo y háztelo tú. Ya, porque era para Samantha. Es que Ana es lo más, entonces. Agora tá uma desgraça, né, esse negócio. Sempre tem alguma temporada onde é que machuca o dedo e taca um negócio. Que a Jurista tá com um pingue enrolado aqui. Por que não la llevas a um tocado? Bueno, yo la apunto. Yo creo que... Te dije cuenta de lo que has pensado tú y entonces ya... Buscar el lugar adecuado para cada cosa. ¿Sale la bronca? Ya, me cabreo. Me voy a la ira. Cariño, a priori te va, ¿no? Sí, a ver. Eso de ahí podría hacer una cosa y se despide en la pasarela, ¿no? Tal cual, de aquí, cuando dupla. Como con... Va tirando todo en pelada. Conceito. Tienes que levantarlo con todo este tul. Y si no, te va a aplastar el tul. Ya, Ana, ya está. Vámonos. Te voy a sacar de aquí ya, del taller, porque ya... Es que para ajustar el otro, para extender. Pues sí. Que no voy a dormir, así que... Está bonita ella. Ella es doida para dar dicas. Bichinha. Tá feia, já vi. Let's go, Matty Talk.
Una luz. Vengo con ganas de pecar, ¿eh? Cuadrada. Nossa, sí, amigo. Has mordido muchas manzanas envenenadas. Mia nossa senhora. E essa vai ser nunca. É um poodle que ela tá na cabeça, né? E que gane. La migliore. La mejor queen. La migliore, não. E nem é drag queen também, é estreia. Yurigi Derki. Teo. Hoy presento en la pasarela un look inspirado en la escena Club Kids de los 80. ¡Hola! ¡Qué mala menina! ¡Está linda! ¡El es el cielo y el balón! ¡Está bella! ¡Ay, achei todo! ¡Y el fuego es el cabello! ¡Qué mala! ¡Menina, ela arrasó, véi! Amigo, o corpo todo un por un, oi! ¡O céu! Véi, ela arrasó, achei muito estoy inteligente. O cabelo, véi. Porque yo lo que quiero es alzarme. A... Ah, não. Já amei. Já amei também, véi, ela arrasó. Será o inferno, vai ser a terra. Cañera, e a do cabrunco, véi, foi muito inteligente. Estrellas, sim, pode ser, pode ser estar. Um vulcão. Travou. E... Meu Deus do céu, o que aconteceu? O que travou? A internet caiu. En el cielo hay aves, hay aviones y hubo... ¡Oh! ¡Basato! ¡Qué masa! ¡Brazos! ¡A mí se me sosía! ¡Nada, cariño! ¡Qué masa! ¡Qué bueno! ¿Y ah, qué es eso? Un cavalo, ¿eh? Só que tá mal feito, viu? Tá folgado, amigo, esse macacão. Na verdade, pero muy, muy bien. Tá muito folgado. É o estilo, o macacão é estiloso. Mas a ideia é boa. A execução não tá. Agora a asa é perfeita. Hoy os traigo a passarela a la Inmaculada. A Virgem Maria! Ai, que linda! Tá linda mesmo. Eu amei o conceito dela. Nossa, que linda! Se Murillo levantasse a cabeça. Me sinto diviníssima. Oh! Arrasou! Já não é mais. Ah lá, concebida pelo pecado! Linda, tá linda. O conceito dos pecados. Sagitaria. En la pasarela del cielo llevo o un sol. O sol. Luis 14. Tá bonito. Tá linda mesmo. Tá linda. Nossa, menina, tô arrasando, viu? Uhum. Nossa, ela tá linda, adorei. Nunca me sentido mal com me adorei. Me siento muy segura con este traje elegante. Y antes de irme, hoy un agujero negro. Un buraco negro. Un buraco negro. Y Poison. Para la pasarela de cielo, es algo como que me estoy meando, como que me estoy buscando no. Algún sitio. Sabía que y abra logo, que se va a abrir eso de ahí. Abra logo, mujer. Cuando que me nadie entendió qué es. Mis piernas, como si fuera la lluvia. Y entonces aparece el arco iris. No. Dado como si fuera un sol en un inmenso cielo azul. ¿Qué sol, mujer? Un sol, esa cabeza. Amigo, para representar. Dicho, bueno, en el cielo. El concepto es interesante, mas no. Sombradas. Adiós. Y para representar un sol, una peruca michuruca dessa. É laranja, amarela. Na cara, é top, viu? Entro em passarela. Oh! Beata, mirando hacia la luz. Dá pra ver o que é isso? O que é isso, esses galhos? En el santo de los mariquitas, San Sebastián, que recibió não, un viu? Montón de flechazos. Oh, eu fiz assim pra Paulo. Não, tá horrível. E que flechas são essas? Os mato. Flores. Compre. Como é que cresceu. Tu. Como é que
que inventa uma história sei que os jueces não podem para um lugar que tem que ser escancarado que você quer passar. Como é que os jurados vão saber o que cabrão que é isso daí? E o que é que isso tem a ver com o céu, amigo? Para descobrir a pomba da paz, oi. Arrasou. Criado um look de a escada! Uma escada no vestido, ela! Ah, é mesmo! Passando! Pra chegar o Espírito Santo! Arrasou, viu? Tá lindo! E esse negócio aqui, sim, tá lindo! Tá glamourosíssimo! Olha a nuvem aí, esse negócio branco pela frente! Sim! M. E olha que lindo o headpiece! Arrasou! E essa maquiagem dela tá perfeita! Um lucasso mesmo, eu vou falar agora isso, lucasso. Olha! Ai, arrasaram elas, nem menos a arrasaram, pupila. Menos a... É. Inferno! Eita, jurídico! Inferno! Os apresento a versão linda! Já vi um look assim. Também, com os negócios nos peitos. Mas ela tá linda. Sim, arrasou. Olha a maquiagem! Olha é isso na boca! Tá vermelho dentro, é? Deixa a boca na login. Ah, ela botou... Que massa! É uma tinta, né? É neon, é no escuro! Luz noturna! Coração no cu! Arrasou! No, amigo, tá lindo e tá muito sensual! Poderia estar na luxúria esse daí, né? Sim, acho que é por isso que ela não pegou. Porque já tinha esse look. Ah, é verdade. Sempre. Nossa, ela arrasou. Queria que apagasse mais a luz, queria ver. Valentine. Olha. O infierno está inspirado em Terry Mugler e la alta costura. Gostei da cabeça. Ela é o diabo. Cabeça tá tudo. Ó, o cachorro invisível. E não me deixa tranquila. É cruel a drag dele. Com um detector de metais. Achei tudo também. É, tá bom, tá interessante. Essa peruca achei tudo. Alguém já viu as minhas tetas? Sim. Tô bem estiloso com o chifre. E o rabo pontudo é o... Como é o nome disso? Cachecol não, não é cachecol, sei lá. Chulíssima del infierno. Paquita. En el infierno os traigo grandes referencias en moda. Nossa, amigo. Arrasou. Meu arrasou. Deus. Arrasou. Que lindo. Olha o ombro do chifre. Tem a cabeça. Véi, ela arrasou. El diablo se viste de cabra. Arrasou. Amigo, muito, tá véio. Lindo isso daí. Segura no vestido, oi. É mesmo. Que massa. Amigo, que lindo esse headpiece, véi. Ela e tá o véu. Linda. Tá linda demais, véi. Nossa, amiga, ela Paquita. É muito. Ela é muito estilosa, né, velho? Ela vem nossa, muito bem. Véi. Sagitaria. Eu tenho pavor. Olha, bonita, hein? Como e toda preta. É uma viúva negra, eu acho. Ah, e o tom de pele também dela tá todo um por um, ó, é cinza. Sim. Feito. Arrasou. Em rojo, llevo plumas feito de fora, hein? E logo llevo linda, tá linda, viu? Tá linda. Nossa, tá linda demais, meu Deus do céu. Tá parecendo a passagem de terror. Menina, elas estão matando, né, amigo? Tão. Passado. Tô passado. Um dos melhores balls. Espero que seja. Poison. Para a passarela de inferno. Traigo un homenaje Camosa. De Thierry Mugler. Ah, oh, arrasou! Menina, pubis seríssima, sem pataquada. Um peito assim dourado, na cara de infarto de susto, los ojos rojos. Y un menina, eu gostei, ela arrasou. É que eu não entendi as escamas. Ah, porque a cobra é escamosa, né? Me sinto cômica, porque é um traje que dá muito medo. Acho que tem um problema de folga assim também. Ah, mas... sabia que você ia falar disso. Olha só! Anubis! A la muerte. Anubis, Cerbero, la mas barca, tá frio Caronte. Esse vestido. Amiga, ela vai ser boro?
Vai mesmo, tá horrível isso daí. Só a cabeça tá bonita. Aqui está. Pero el Nossa, Ornella, mulher. No la muerte, ela não soube montar o look. Es un mensaje a los simples. Vengo renovada. Parece que ela fez aí. Me siento no, mulher, ficou podre. Me siento era melhor ter deixado. Viva, me siento como un animal mitológico. E é um pé maior que o outro, é? Que é isso? Mais grosso? Pasarela, estoy mostrando Nossa, una eu tô sem palavras pra dizer o quão ruim fez daí tá. Não, ela é bora, porque dois looks ruins não tem como não ser bora, né? Olha! Cabruco! Que é isso? Achei que ela tava de costas! A cara da mulher, amigo! Embasbacada! De la denuncia que recibí de por parte de los abogados. ¡Qué cosa linda! Estoy en shock. Estoy en shock. ¡Os micrófones! Muchísimos micros simbolizando la presión social de entrevistas que recibí durante toda esa época. Amigo, no, va a vencer de nuevo. De nuevo. Va a ganar de nuevo, Eric. De nuevo. A todas cabrón, que se querían aprovechar véi, não tem condições, amigo. Não me vas a gravar mais. Destrutores. Véi, não tem condições. Amigo, um minuto! Um minuto! Bora, agora tem que ter tudo, viu? Por favor, Jurige. Ai, arrasou. Já vou dizer que arrasou. E ela escutou o que eu falei, tá vendo aí como a bicha... Por isso que ela arrasou. Menina, arrasou o cabelo. Arrasou muito. Todinho, ela arrasou muito. Eita, amigo, tá linda. Vai ganhar. Nossa, que linda essa roupa, amigo. Eu nem acredito que foi ela que fez. Mas ela sabe costurar, ela falou. A moda de e ela interpretando. E unos pelos ficou rubio. Tudo, velho. Literalmente tá a preguiça. E ela é um kimono, velho. Não é simplesmente um edredom enrolado. Ela dá pra você ver que é um kimono. Aí vão falar, não, você foi muito óbvia na escolha do seu look. Que nada, ela arrasou. Samantha Valentine's es la... Avareza. Dinheiro. Como se fosse um saco. E em meio é um saco de dinheiro. Rompe... Vamos deixar baixo. Ele traz um poderio de dourado. Ai, meu Deus. Ela fez um review igual a Lisa Edwards com aquela roupa das fotos. Nas câmeras. Mas eu gostei do conceito. Mas o look gostei. Tá mesmo. Mira como brilha. Porque se brilha. Mas eu acho que não vai ser o pior, não. Acho que ela tá salva. A quita é la ira. Para ser inspirado en la historia de las 13 rosas. 13 rosas? Tá lindo o vestido, amigo. Tá lindo mesmo. Ela fez as rosas com os tecidos. E quando chego al final Nossa, de tá lindo. Lindo. Tá lindo. Ah! Olha a interpretação, menino. Arrasou. Tem que estar no top ela, viu? Suelo, quero saber não. Como essa... Arrasou. Meu vídeo tá bugado, tá... Amigo! Isso aí é boicote a Paquita, siento viu? Que ela tá estoy defendiendo a toda Só porque ela arrasou, velho. Nossa, ela arrasou demais. A interpretação dela, belíssima. Arrasou, Paquita, arrasou. Lujuria. La lujuria. Olha, tá bonita. Los pecados capitales representó la tá bonita lujuria, mesmo, olha. Tá amarrada. Está totalmente... Linda, Ai, amigo. Arrasou. Ai, meu Deus, véi. Me he hecho una capucha. Menino, ficou lindo. Lujuria, tá ela tudo. Falou que não ia dar tempo misteriosa. E deu sim. Tive um látigo. Menina, ela fez... Vou botar na Inovar, porque essa aqui tá... Tá ruim também? Gostou, Eric? Tá ruim também a outra internet.
Vou botar os dados, porque vamos ver se os dados estão ruins também. Vamos lá, amigo, tentar pelos dados. Dados móveis. 45 e 2. Uma, duas, meia e já. Que dá um toque assim como mais marranão. Latigaria. Como foi que ela fez esse look? La forma de vestir também nos gusta. Véi, eu tô passado. Eu estou passado, que elas estão costurando Um tudo pouco isso, mais, menina. amigo. Não pode, não tem como. Sim. Teve uma ruim, só a... Como é o nome dela? Pelo A amor de Deus, sabe? É um Valentine's. crime você entrar no programa sem saber costurar, é por isso que eu não La aceito. gula. Para la pasarela Pecados Capitales, Aí estoy vem en essa. facha. Por debajo de la mesa. Cabaretera de corto, Ai, amigo, un traje de coitada, pastel né? de dos Deborah, não tem sombra de cupcakes dúvidas, viu? e un collar enorme. Ela e Ornella, bora, viu? Da mesma temporada, né? Não, menina. Não é não? Ela é da Não é primeira. não. Tá Nova doido, estar essa junto a menina. las siete maravillas A Ornella é del da mundo, junto a terceira. Carlos Olha a Vinícius. diferença. Mas ela até Pedro tentou, não Pascal, foi? Fazer alguma Fernando coisinha, olha, Abril, com os Pedro docinhos. Pascal. E fez uma coisa horrível. Salido del alma. Eita, Eric, não tá tão feio, só tá. Tá horrível, sim. Tá nada. Y la Assim. envidia. Represento a las madrastras de Luvas. los cuentos Olha as de hadas, luvas. las grandes antagonistas. Mas, ô, mulher, o que é isso amarrado aí? Tá até interessante. Tengo la cabeza Porque cubierta de tripas combinou porque miro todo o lo que hay negócio a mi amarrado com alrededor. Mi cuerpo macacão. representa a la Mas ficou serpiente. Mas muito tá tão feia. simples. Esse negócio amarração tá péssimo, Sim, a velho. amarração ficou muito na cara, né? Tá amarrado. Mental, querido guarro. Esse macacão é simples Voy também. guapísima, Achei tudo o según sus conceito das estándares, ¿verdad? roupas, mas acabou aí. E o tecido ficou lindo, combinou muito, mas. Tiempo. Han hecho lo que tenían que hacer. Bora. Un último vistazo. Bora, Ornella e Pubi. É, o seu propósito? Olha qual é o seu propósito. Deixa só acabar aí o tecido. Setlas es la soberbia. El concepto principal de mi look son los espejos rotos de tanto. Ah, vários espelhos. Tá legal. De botas É. alto, unos guantes negros. Ha tomado un poquito de cristal. Esperava mais, né? Porque é Llevo um esa corset. especie de É um tocado que. corset. É. É só. Mas ela E arrasou no uma teu look. calcinha. Espejito, ¿quién es la más travesti del cuento? Me Misericórdia. siento pisando fuerte por Calcinha da envidia. bolsa. Eso yo creo que puede jugar. Ah, final, amigo. Tá, ó. Enhorabuena, Vai acabou ficar por el salva desfile, só por causa disso. superestrellas. Desse último look. E é o principal, Desfile. né? É Ornella por isso Góngora. mesmo. Samantha Bora. Valentine. Oxi. Estáis salvadas. Amigo, salvou a Ornella e a Samantha. Mas a Samantha arrasou nos Oxi. dois looks. Mas E quem salvou vai ser o a outro Bora? Ornella? Vamos a escuchar las opiniones del jurado. Não. Yurigi Der Klee. Ya tenía yo ganas. Quem vai ser Boron? Amigo, que loucura Não, é amigo, essa? acho. É a mentira. Também é um Todas pecado. tops. A mentira também é um pecado. Ninguém vai embora. Não. Não, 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 meus amores. O que tá acontecendo? Este look, trabajado en solamente una tarde y una noche, es muy, muy maravillosa. Esto es Uma una tarde e obra uma de noite ela fez cariño. o look, Ay, hein, sí. velho? Amigo! E esse cabelo, velho? Sino que el look hable del reto. Tu look es brillante Amigo, porque será hay. que as teclas é Não, bora? velho. Não, amigo, a Ornella, com a Ornella. É porque a Tetris não fez nada no look dela, né? Yo, Ornella, tienes Chicas, una que actitud isso? que me quito el sombrero. Mi enhorabuena. Gracias. Samantha, Oxe, tá yo quiero ser clamando tu a perra. Ornella?
Yurigi, enhorabuena. Tenéis actitud, tenéis imaginación. ¿Tenéis ela queria elogiar para não deixar as bichinhas sem ouvir uma coisinha dela. Ay, ay. Fíjate que hasta en este último look, que al principio ayer cuando estuve en el taller, ibas por otro lado y lo has llevado a la esencia que es Paquita, pero creo que ha sido un error llevarlo a estar tan guapa, porque te lo has jugado todo a la acción, al grito, y el look no representa la ira, lo representa el grito. Estoy muy de acuerdo con lo que dice Ana, yo quiero ver la ira en el traje, no sé si es un traje roto, no sé si es un traje magullado. Y creo que tú eres una persona que puede hablar muy bien de la ira. ¿Por qué optaste por cambiar lo que nos contaste Ana y a mí en el taller? No acredito que ella va pro poro. Yo no estoy acreditando que a Paquita va pro poro. Gente, mas eles não entenderam o conceito dela nas rosas. Yo creo que no te equivocas. Lo que tú eres es maravilla y se ven los dos primeros looks. Solamente que creo que este reto pedía un poco más de fantasía. Amigo, ella va pro poro. Y ahora te va a venir mi pero. Quiero amigo, ¿mas qué críticas de poro es? 80, porque tú cuando caminas tienes arenas movedizas en la pasarela y tú tienes que flotar. Y es una cuestión de que tú creo que hoy no te lo has creído del todo. Hablamos ahora con Sagitaria. Qué ingeniosa has sido. Hay que hablar amigo, del cielo, qué críticas fueron esas. Y yo hablo del Rey Sol. Toma. Amigo, qué palhaçada, velho. A España siempre de ese jeito, ¿no, velho? Nunca va a mudar. A un blanco y negro. Véi, no tiene condiciones, yo no estoy acreditando que a Ornella, con aquella palhaçada toda, ficou salva y a Paquita va pro boro a troco de nada, con críticas que eles tiraron do cu para justificar. Esto te lo has hecho, o sea, no es posible, no, eso, véi. Debe ser cosa de la producción que falou, ella va a tener que ir pro boro, inventen cosas para falar. Porque no tiene condiciones, pô. El look tiene que hablar del rey. Meu Deus do céu, eu achando que ela era uma top certa. Meu Deus, a Sagitária é Boron. É Boron? Estão metendo pau. Não, então não. Ou tu no cintura, llámala como. Ah, não falou que não sabe o que esse look tá falando. Me parece surpreendente. Me é encantador. Não, a Ana Locken elogiou horrores. Para mi gusto no estaba bien integrado, no había una coordinación entre todo, bonita, no estaba bien hilado. Y en este look, veo el look y entiendo que es la gula, pero espero algo más espectacular. Ahí a Paquita da algo espectacular y você no aceita porque no tiene ira suficiente. Olha como as críticas puedes hacerlo são divertido, puedes hacerlo sorprendente. Convenientes. Además, Pupi, tú nos has dejado mudas en un bol cuando te convertiste en rapel de repente. Setlas, no, amigo. Tu storytelling es uno de los más alucinantes. Es autobiográfico. El segundo look, para mí, y me emociona no, decirlo, pero es uno de los más impresionantes que he visto en Drag Race. Ah, porque era o das Setlas. Pero es verdad. Que es de redención, que lo pasaste tremendamente mal. Cuéntanoslo tú. Para mí ese año fue... Fue por un lado muy guay, pero por otro lado fue una auténtica mierda, porque yo recuerdo de salir de ganar la gala y estuve 2 semanas que no me paraba de llover el puto teléfono con 1000 llamadas y periodistas tocándome el papo. Y además es un año súper importante para mí, porque ese año se murió mi abuela. Entonces fue como... un cúmulo súper grande. Y bueno, yo creo que el traje hablaba por sí solo. El traje hablaba por sí solo, totalmente. Los micrófonos ahí, el estampado, increíble. Ese look es un doble ova, cariño. Es que lo haces ¿ese? Tan fácil, siendo tan difícil. No, mule. Y no puede ser que con tú, una imagen. Un inferno. Tú me lleves a tu infierno de ese año. Y lo que más me impresiona es que cojas esa mierda y la lleves en positivo y la utilices para regalarnos momentazos como eso. Así que de este ya ni te hablo porque ya me volvería loca. Así gracias. Que enhorabuena. Gracias, amor. Es absolutamente espectacular porque los dos primeros looks los eso se nos falo que está feo, ¿eh? Puedes traerlo, pero luego llegas y en un día haces esto.
que es absolutamente coherente con todo lo anterior. Eso quiere decir que la mente que está detrás de Setlas es tu experiencia, tus emociones, tus miedos. El amor de Dios, no hay más que en la imagen. Nos has dejado boquiabierto una noche más. Ahí lo estamos haciendo. Gracias. Bravo. Não, velho, pelo amor de Deus, que ódio, amigo, que ódio. A ira, eu tô sentindo aqui sua desgraça. É, queria ira, e a ira. Tomar no cu, bicho. Setlas. Oh, raiva. Felicidades, sois las dos superestrellas del programa de hoy. Parabéns, Jurigi. Arrasou nos três looks, a única. É um bom, meu amor. Amiga, eu não tô acreditando, não. Véi, se a Paquita sair, eu vou ficar muito puto mesmo. Muito puto. Amigo, e só teve dois bottoms. Tá vendo? Véi, eu não acredito que a Ornella tá salva. Significa que vosotras dois, Paquita... Até a Samantha, pra mim, meu a Samantha merecia Deus mais do bottom do que ela. Amiga, a Ornella entregou um look bonito, pô. Nem o que ela fez, nem o que ela levou de casa. Meu Deus do céu. A Paquita se arrombou, amigo, que ela não tem win. A Pupi acabou de ganhar. Mas a Jurid é amiga dela. Bora, Jurid, ganha aí esse negócio, pelo amor de Deus. Bora, Paquita. Cheguei lá falando, foda-se o track record, eu tenho... Não, eu entreguei os looks melhores do que essa vagabunda aqui. O que é isso que ela fez aqui? Colocou comida no cossé? Ah. Ai. E outra, digo mais, não merecia bottom, né? Era você que era pra estar aqui, essa vagabunda. Sem futuro. Que inferno, velho. Eu, para mim, não era ganador. Ah! Porque es que he visto todos los trajes que han llevado el resto y a mí no me parece el mejor. Habla, Sagitaria, habla mismo. Es eso, es que no me parece el mejor. A mí el look de Setlas me parece de los peores. Ha cogido un... ¡Es verdad! ¡Es! ¡Exactamente! Fala, Sagitaria, fala mismo. ¡Exactamente! No lo veo. Pues es, no mismo. Estoy fechado con la... Arrasó. De coger una aguja y coger... Ella misma merecía más, porque ella sirvió unos tres looks. Hay una idea, hay un concepto, hay una historia. Y a veces eso trasciende muchísimo más que el que vaya guapa, bajo mi punto de vista. Nossa, qué disculpinza rapada, ¿vio? Ni puta. A mí me pones una máquina delante y me pongo a hablar con ella. Como Samantha cuando está borracha se pone a hablar sola. Cariño, Pero... Con la máquina también, Pero también... Samantha, porra. Y es que... Le doy al coco, parto de un concepto y ese concepto lo exprimo al máximo. Sí, no es capaz, en este caso, por muy bien cosido que esté, de transmitir ese pecado, pues el resto. Duvido que arropó a Michelle, que han dejado você. Duvido mesmo. Ni en este concurso, ni en tu vida real. Con fe de España, desgraçada. Cabrón, que a pior franquia de julgamento que existe. Eles, cuando cotam, eles cotam sem dó ni piedade, né, véi? Nos hagas algum favor. Porque lo que no puedes hacer es... Y fica inventando cosas para colocar en el bottom, pero amor de Dios. No solo a mí, sino a tus otras compañeras, un mal rollo de loco. Yuri, ¿vamos a hablar con las chicas o qué? Sí, tengo muchas ganas de hablar. Venga, vámonos que nos vamos. Oh, mi conejo por dentro. Oh, pues mire, la que me abanique se queda. Y a Yuri ya arrasó, ¿no? Porque fue ella que escogió el tema de ella y ella ganó. De no, a lo mejor no me merezco... estar aqui. A Sagitária tá lá blando. É, agora arrasou, que foi a única que falou. A Paquita deve ter concordado, mas não pode falar nada, porque depende da cabrunca pra ficar. Sim. Não pode nem falar o que pensa. Pelo amor de Deus, viu? Ó, eu vou lhe dizer uma coisa. Eita, que não tem... Eu queria expressar o meu ódio, porque isso aqui não é pouco o que eu tô sentindo. Não, já passou da hora. Toda a franquia da Espanha ameaça lá no perfil da Suprema, mas dessa vez eu vou. Eu vou lá esculhambar ela, porque não existe não coisa dessa. A Paquita sendo roubada mais uma vez, né, amigo? Oh. Véi. É inveja. Ai, ai.
Ah, pecado deles. É, porque não aceitam uma beleza dessa, não aceitam uma drag queen perfeita igual a ela. A inveja da Ornella, viu, Lupas? Lupas, que eu saiba, é É. investigação, né? Tá investigando. A boca. É, tô puto. Não, véi, pelo amor de Deus, eu não vou aceitar nunca. E eles Eu vou. aclamaram os dois looks dela, meu amigo. Cadê os três, né? Eles aclamaram esse também. Yo soy de las que opina eso. Entonces entiendo perfectamente que salvaste a Onyx y entiendo que ahora me vayas a salvar. Ay, qué safada. Hagas lo que hagas, yo no te voy a tener en cuenta la decisión que tomes. Ella me dice que haga lo que haga, que no va a pasar nada, y eso a mí, por un lado, me hace respirar un poco porque sé que no lo va a tener como algo personal, pero ella me encanta, Então eu vou entonces no sé eliminar ella, qué pensar que poder ela no vai puedo hacer, ligar. la verdad. Eu ia falar, não, mulher, se você me eliminar, eu vou ficar com um ódio mortal de você. Não me elimine, não. Me da. Estoy enfadada. Abra, Mira, Sagitária, claro, es un abra. juego. Es O sea, un así. juego, yo Nossa, creo ela que tá parte de putaça. una igualdad. Pero no me parece que estemos todas en la misma igualdad. Me parece que a algunas se les está midiendo demasiado Sagitária, agora eu sou seu bien. fã. Y a otras es como que tienes un resbalón o tienes algo que no te Olá, ó. encaje. Y Exatamente. eso era un corsé con los cristales pegados. A ver si el pecado de la envidia no era Esta para coisa ella, pero boa! Sagitaria, que tiene Não, envidia, ela tiene tá tiene certa todo lo que sim. le E puede você ser precisa posible para pegar un suas vampiro. lupas e ir lá no Haces las. espelho para ver se você se enxerga Pero melhor. Porque você eso tá que me has dicho horrível. ha sido súper chulo. Porra, bora Pero era da igual, si seu. es que el Pero tú tema has es entendido ese. la crítica que te han dicho. O ¿La sea, entiendes? Pero dime, ¿la entiendes? ¿Tú le das la razón es que o dices sinceramente no? no es verdad. O sea, sí que es cierto que en plan de que yo creo que ellos se piensan que a lo mejor meterle más cinturones y más mierdas y más, yo qué sé, qué quieren que le meta, ¿sabes? Que, ¿para qué? En plan, la lujuria cada uno lo interpreta como Ah, eles quiere, não igual que gostaram desse look cada cosa. dela. Que no tiene sentido, es que da Foi, rabia, falei pra você que eles falaram que no alguma coisa tiene puto ruim sentido pra lo que ela. se ha hecho. Não te pongas assim, não tá agressiva, É coño. agressiva, ela Mas tá aqui jogando o que com travesseiro o que no passa dia, chão. ou seja, tiras o cojinho ao suelo como uma Cala a novinha. boca, Eu mano! sabia! Que estás muito Eu guapa, sabia que não bem falar isso. E posicionado, cariño, maturidade, que não se é, não conceito sei de o que, lujuria, a não tiene inveja, é a opinião de verdade. prensa. Mamou Essa é a a opinião questão. dela, ué? Meu Deus, eita, que babado esse episódio, hein, menino? E eu acho melhor, Samantha, você calar a boca, porque senão eu vou esculhambar você também, viu? Fique na sua aí. Você tava até aceitando ela safe, né, amigo? É, vamos calar na boca aí. Uf, me dá um pouco de medo, de verdade. Não sei. É, né, ele é... A Pop tirou a Não sei, igual Onyx. que ela Ela tampouco tem já havia visto. motivos para tirar a Pop. Revenge. É mesmo? Então eu vou querer que a Seth lascane. Ah, mas eu não queria a Pupi saindo. Porra. Pero yo creo que tiene buen corazón, que tiene buen fondo y que en este caso se ha interesado por saber cómo estoy y eso para mí Arrombável, es un chapo. setlas. Mon amour, je suis très mal à la tête, à Qu'est-ce qui qui se se passe? passe? Ai, falando Estoy muy mal. francês, Ya no sé cabrunco. cómo decírtelo para que me A salves. Paquita? Ayuri lo voy a abordar de manera diferente. Yo Passado. quiero Vai dar pra ir decirte pro que França, vai se dar um monte. pase lo que pase esta noche, que no lo sabemos. Pra ver se é justo, injustiça lá, né? Tô achando a Pupi muito A ver, tristinha no mira. confessionário. Acho que ela foi de base, viu, Calzonería y amigo? según pintas el botijo, reflejas tu personalidad. Aqui Ah, tá mais você sempre confiante. prevê, né? Pelo confeccionário. É, eu achei que era. Ai, nem me defendi. Hoy me Não sei o transporta a la quê. A Paquita adolescencia. tá Ay, mais. me gusta esto. Oh, qué gusto. Ay, por favor. Por favor! Ou era que quando vem uma pica grande? Ai, por favor! Ai, porque eles não mudam os Sigo en la looks? Meu tesitura Deus de do no saber qué céu! Deve coño ter hacer, review aí porque nesse cada. da. De origem. De origem. Miro a uno, miro al otro. A Juris de lado, para não olhar. O Juris de palhaça, viu? E outra, Jurid, ganha esse lip sync, viu? Sim. Pode No ganhar. final, cojo uno de los.
No he tomado ninguna decisión, pero como hay que tomarla, pues ya está. Traedme a mis superestrellas. Traedme a Lexi. Ay, ay, viu. Oi, me diga aí se sai o look de... Dos superestrellas estão frente a mim. Não, agora como é que ela vai dublar com esse travesseiro no cabelo? Arrancando. Aí a peruca vai junto, aí fica careca. Ela tá careca, né? A Sasha Belló. Não. Vai ter um peruca aí, amigo. Peruquinha, né? Um posquete. É. Ha llegado el momento del lip sync. A vida. Por vuestro legado. Ah. Buena suerte. Y no la caguen. A Jurize! Ui! Ela quebrou! Pau! E a Jurize na fantasia dela, ó. Amigo! Ah! Ah! Ai, a peruca! Falei que tinha! Eu falei! Ai, que linda! Ai, que linda! Ah! Que linda! Levanta, mulher! Vai, Jurídio! Ai, que delícia! Que linda! Vai, gostosa! Vai, Jurídio! Ai, a Jurídio é gostosa! Nossa, ela tá contando a história, amiga. Sim. Ela tá chorando por ti. Chorando pela buceta. Nossa, Juride. Acaba com essa vagabunda. Acaba com ela, Juride. Só tem espaço pra uma careca aí, que é você. Eita, ah! Menino! Devolve o travesseiro dela! Eita! Ai, ó, Jurize! Meu Deus! Ela não vai deixar! Que é isso? Que baixaria! A Sagitária achando um porre. Menina, Jurize só no tesão, hein, amigo? Ela não tá deixando. Vai. Oh, ela chupou no dedo. Gostosa, gostosa. É sua, Jurize. Eita, meu Deus, como é baixa essa Jurize. Ela vai beijar na boca. Menino, e agora? Jurize, rainha, Jurize, rainha. Enhorabuena a las dos. Jurize. É da Jurize. Jurize. É da Jurize. Jurize, Jurize. Que é isso, menino? Eu não vou aceitar as suas cédulas, não. É Jurize. Sim, fala. Jurize. Drag Setlas. ¡Ah! Eres la ganadora. Feliz y dragues, cariño. Te lleva. Amigo. Amigo. Cota. Enhorabuena y llévalo con orgullo. Cotada. Muchas gracias. Lo pondrá al lado del otro. 2.500 euros. Un premio. Não, sinceramente, pra mim já deu já desse...
Yuridia, estás salvada. Enhorabuena, no puedes ir detrás con tus compañeras. Pra mim já deu mesmo, é sério, velho. Não tem condições, não. Porque é sempre desse jeito, hein, velho? No mínimo era double win aí, se não fosse pra Juridia. É, eu não acredito não, amigo. É, já era. É dar certo essa temporada aí. Tem pra ninguém. Ela pode só de calcinha. Has elegido pegar el hachazo. A Paquita, cara. Eita. É, pra piorar tudo é só a Paquita saindo mesmo. Paquita. Meu Deus do céu. Eu sinto, é verdade. A Paquita é feita de palhaça, né? Por eles. A Sagitária putíssima. Assim está escrito e assim será. Nossa, velho. Puta que pariu, viu? Paquita, eres e serás sempre uma super... Xaxei. Te vas. Está mexendo meu povo. Es una pena que me tenga que despertar tan pronto de este sueño. Estoy llorando por ti. Y recordad que pronto tendré disponibles estas bragas para Merchan. Ay, ella mostró una rolona dela. Yo ya me sentí una superestrella y me lo he pasado divinamente. Para mí, menina Sagitaria con cara de cu el tiempo todo, Eric. Todo, amando. ¿A quién le importa lo que yo haga? Ah, tomando su cuba o su premio deluxe. Next time. La próxima semana en Track Race España All Stars, hoy vais a sentiros más superestrellas que nunca. Os dividiré. Ay, ahora en esa Sagitaria va a salir. Dos girl bands cuyas. Ah, girl group. Esta noche me voy a desatar. Ornella, Pupi y Sagitaria. Disfrutar, no escaparás. Vale. Si meditar un poquito la voz. Es de Juridia. A lo mejor suena un poquito mejor. No había hecho ningún comentario de guau, que no merece estar aquí ni merece estar. Entonces, ya se mata. Un poquito, sí. Yo lo que estaba diciendo es que creo que los jueces en ese momento noté que pero, no estaban siendo Sagitaria, sigues con lo mismo. Pero es que ahora yo estoy hablando, te estoy como diciendo cómo lo he visto yo y tú ya estás a la defensiva. ¡Qué pesada eres! ¡Cállate ya y lee algo! ¿Leer algo? Si hay alguien que podría ser la estrella de las que estamos aquí, eres tú. Yo lo único que te quiero decir es que toda tu persona y tu performance me pareció inolvidable. A mí lo que me pareció también en el vestuario es que había a su premio, me quedó de azul. Que cada look era de un estilo muy diferente. Creo que lo que hemos visto sobre el escenario es un paso por detrás de lo que creo que tú puedes dar. Pues amor, pues no, estoy hasta los cojones. Yo sabía, ella nunca iba más participar y ella está cierta, mismo. Si fuese ella, yo quitaba ya, porque ella no tiene chance ninguna. É dar certo. E antes de sair, ia falar um barraco, ia falar: vou embora daqui, vocês estão cortando, já decidiram quem vai vencer. Você é uma palhaça arrombada. Tô com ódio, velho. Tô morrendo de ódio, não tem condições. Tchau, amigo. Vou tuitar. Tchau, amigo. Que tal?